quarto ano, e ela vai então hoje fazer uma participação especial junto com o irmão no piano a quatro mãos. Então a Paulinha pode subir ao palco para se apresentar conosco hoje. Participação especial da Paulinha, pode descer. Ano que vem, né? Ano que vem nos aguardar então na orquestra. Bem, então